foi minha barriga. Aham, sim. Gente, acabei de chegar na casa aqui da Sofia, do Family Fun Five. E a gente vai lá na loja de um dólar pra poder comprar umas coisas feinhas pra fazer o desafio pra vocês, que é tornar as coisas feias em coisas bonitas. Oi! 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 Ei, tá pronto pra gente gravar? Tô prontíssima! Então, bora lá! Gente, chegamos aqui na Dollar Tree, ó. Ih, a Sofia tá morrendo. Tô com muito frio, gente. Tô só com o casaquinho aqui. E agora nós vamos ir lá comprar as coisas, né? Vamos pegar uma cestinha aqui, então. Pra gente poder então. Colocando coisas legais, né, Vivi? Sim. Aí... Gente, agora eu vou procurar umas coisas que são meio feias e dá pra tentar melhorar. Ó, Sofia, bora lá na parte de material escolar. Uhum, eu acho que vai ter coisas legais. Sim, e diferentes. Tem essa caixinha aqui de coração. Tem essas potinhas aqui, olha. Chloe virou jacaré, gente. Gente, olha aqui as coisas que nós achamos que a gente gostou até agora. Gente, olha, também tem um monte de coisinha de Natal pra decorar. Olha só que fofo. Olha só. Tem tipo, talvez, se a gente fizer, deixe pro próximo vídeo. Se vocês deixarem muito like nesse vídeo, e aí a gente faz uma versão onde a gente decora essas coisinhas aí de Natal. Vai ser um vídeo versão Natal desse. Então vai deixando o like. A gente amassa o botão do gostei. Então, gente, vai ter vídeo desse no meu canal e no dela. O dela, ela vai fazer algum objeto diferente, mas pro meu, eu acho que nós vamos customizar essas casinhas aqui. Gente, então, isso aqui é tudo da loja que a gente achou que seria legal pra customizar. Uhum. Então, a gente vai escolher alguns pro meu canal e outros pra esse vídeo e pro canal da Vivi. Eu acho que nós vamos customizar essas casinhas aqui. Nós vamos pelo menos tentar. A gente vai ter que colocar uma camada branca e fazer o que a gente quiser. Não, a gente quiser não. Vai ter um tema. Gente, olha só, nós temos 24 cores diferentes pra poder usar. Vivi, qual que vai ser o tema? Isso daí eu não sei, a produção que vai escolher. E aí, produção, qual é o tema? Estão prontas? Sim. Sim. Estão curiosas? Sim. Muito! O tema de hoje vai ser... animais! Tá bom! Okay, dá pra vocês? Eu acho que eu consigo fazer de um jeito legal. Eu acho que... Gente, eu tenho uma ideia, na verdade. Então, eu acho que pode ser. Então, aproveitando, se você ainda não me segue no Instagram, vai estar aqui na tela. E no Facebook. E no Facebook também. Os dois vão estar aqui na tela. Facebook é só o Mundo da Vivi. Instagram é Mundo Underline da Underline Vivi. Então, vai lá me seguir. Aqui, tudo que vocês precisam pra começar o desafio. E agora, é com vocês. Então, gente, primeiro nós vamos ver se vai funcionar. Porque se o branco, tipo, não pegar na casa e ficar dissolvendo, ficar transparente, a gente vai ter que escolher outra coisa. Mas bora tentar. A gente vai colocar isso primeiro, gente, que é um gesso. Tipo... uma base. Um primer. É tipo um primer. Passa antes da tinta. É pra passar com pincel, né? É. Chegou a hora da verdade. Vamos ver se vai dar certo. Vamos fazer um teste. Parece que tá dando certo. Eu acho que tá dando certo. Mas se chupar a tinta e ficar vendo se true, né? Acho que eu precisaria tipo, duas camadas. Olha, gente, tá funcionando muito bem. Melhor do que eu pensava. É, eu também. O único problema aqui, talvez, é essa parte aqui, que tem textura de glitter. Mas vai ficar só com textura. É, mas vai ficar com textura. Eu acho que vai dar certo. Sofia é boa em artes? Não. Faz aula de arte na escola? Gente, eu fiz um ano de aula de artes. E os meus desenhos eram os piores. Se você ainda não for inscrito aqui no canal, se inscreve agora. E também ativa o sininho das notificações. E assim, toda vez que a gente postar um vídeo novo, você receber um aviso do YouTube. Ó, gente, até que o meu tá ficando bom, olha. Nem dá pra ver quase nada embaixo. Tô dando certo. Só é só reto, colocar mais camada depois. É. Só que quando você abre ela, tem mais uma parte pra você. Então pintar. Você tem que pintar ela aberta. Vixe. É mesmo. Vamos que vamos,
Eu adoro pintar, é bem satisfatório. Gente, eu acho muito bom pintar. Também. É bem relaxante, né? Uhum. E olha só, o tanto que tá pegando rápido a cor. E o prêmio pra quem ganhar vai ser esse pirulito aqui. Ai. Não gostaram? É bem mais ou menos, né? Estamos em crise, né? Agora no mundo. O mundo está em crise. Temos que cortar as despesas. Gente, olha só. Eu já sujei a minha mão toda. Mas artista é assim. Vida de artista. Vida de artista. Então, né? Quem não suja, não rabuja. Ou não fica bom. Tá inventando. Olha o satisfatório. O jeito que cobre tão rápido. Tá cobrindo muito fácil. Foi minha barriga. Aham, sim. Eu tô com fome. Gente, já tá praticamente seco. Então eu vou começar a pintar logo. Até porque a minha camada vai ser branco. Eu vou... Gente, eu vou fazer um animal. Meu animal vai ser unicórnio. Então, pra pintar, fazer a base de branco. Eu já pintei dois lados. Eu pintei esse e esse. Uhum. Aí agora eu tô pintando de branco. Não é mais a base. É a tinta agora mesmo. E aí, como é que estamos de caixa? Ó, eu já fiz as minhas duas... Eu fiz duas camadas do amarelo. Ficou ó, bonito, aqui, viu? Tá aqui. Bonito. Tá bem, tá bem. E aí, agora eu vou fazer... Vou começar a fazer, tipo... Os detalhes. Eu quero ver se vocês vão transformar essa casa de Natal. Vocês conseguirem fazer uma casa completamente diferente. Vai ser incrível. Eu acabei de terminar de pintar o teto. Só vou esperar secar. E, gente, eu tava pensando assim. Isso vai ser meio que... Ó, no, na frente da casa eu vou colocar a carinha de unicórnio. E aí, junto com o chifre. E aí o teto vai ser o cabelinho. Ah, aí, vai ficar legal. Coloca, se tirar, vai ficar careca, mas e sem chifre. É, e sem chifre. Ô, Vivi, o que legal é que você tá toda pintada também. Fez umas mechas, foi de tinta no cabelo. Foi tudo caído. Meu céu! Tá com mecha, né? Mechas brancas. Mechas brancas. Eu vou começar aqui a traçar o rosto do unicórnio só pra eu ter uma ideia do que eu vou fazer, né? Vou fazer besteira, quando for pintar. Gente, meu não precisa de desenhar, o meu é bem mais livre, leve e solto, sabe? Bem abstrato, assim. Então, é só a mão livre mesmo. E se der errado, que eu acho que não vai dar, porque tá melhor do que eu já pensava que ia tá, né? Deu, não tem problema. Gente, essa daqui é a Zoe, a namorada do Oakley, ó. Eu vou dizer, cadê o Oakley? Cadê o Oakley, Zoe? Ó, gente, ela vai pra porta. Que coisa mais linda. Esperança que ele vai chegar. Fia, deixa eu adivinhar um animal. Que animal é isso? Uma vaca, é? Vaca não. Era pra ser... A girafa? A girafa. Gente, olha só. Eu vou desenhar assim. Esse vai ser tipo o nariz, ó. Aqui a boquinha e os olhos. E aí o chifre... Ui, não sei o que é. Chifre, tipo aqui no teto. Gente, olha como tá ficando lindo o lado do cabelo. Olha só como ela tá. Uma vaca amarela. É a mimosa. Gente, aconteceu uma coisinha. Eu esqueci de quando você fechava, acontecia isso. E agora só fica metade dos olhos. Acabei de acabar esse lado aqui, que eu fiz de zebra, porque eu queria dois lados preto com branco e esses outros dois lados amarelos. E aí, meninas? Então, terminaram? Sim. Terminaram? Uhum. Então, vou mostrar. Um, dois, três e... Tchan, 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 tchan. Então, gente, meu unicórnio. Aqui tá a carinha do unicórnio. E o teto é o cabelo. Quando tira, ele fica careca. E sem chifre. E sem a orelha, né? Aí? Gente, o meu, ele tem quatro lados diferentes. Então, aqui tem, tipo, uma oncinha, que foi o meu lado favorito. Zebra, girafa e zebra de novo, mas as duas zebras são meio diferentes. E desse lado aqui eu quis meio que tipo juntar, igual a Vivi fez com o cabelo, tá vendo? Uhum. É, mas não deu muito certo. Eu acho assim, que vocês fizeram um bom trabalho. A Sofia fez um estilo fashion e a Vivi fez um estilo kawaii, né? Meio kawaii. Uhum. Então, são dois estilos completamente diferentes, mas todos os dois ficaram lindos. Acho e eu acho que vocês fizeram um bom trabalho, transformando aquela casinha de Natal, né? Eu também acho, nem parece que era de Natal, nem né? Nem dá pra saber. É, e outra coisa, assim,
Você pode reciclar uma coisa que você tem em casa, né? Exatamente. Tornar uma coisa fofinha. Uhum. Isso mesmo. Se você não tá gostando muito, se você já tem há muito tempo e quer mudar um pouco, você pode fazer uma coisa completamente diferente com ela. Uhum. Muito bem. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tchau, gente. Até o próximo vídeo.